Salve, salve rapaziada, estamos aqui para começar mais um videozão para vocês, certo? E dessa vez, rapaziada, eu vim trazer para vocês o meu pack completo de SFX para vocês estarem colocando aí na edit de vocês. Então já deixa o like aí, se inscreve no canal, deixa um comentário aqui embaixo e compartilha esse vídeo com aquele seu amigo que faz umas edit brava também e tá precisando de uns efeitos sonoros aí para as edit dele, certo? E rapaziada, eu resolvi upar esse pack no Google Drive, por quê? Porque o Google Drive atualmente eu acho que é a melhor plataforma para esse tipo de coisa, porque o Google Drive você pode entrar lá, pode visualizar as pastas, pode visualizar os arquivos, escutar lá todos os arquivos que tem lá e você pode escolher se você quer baixar o pack inteiro ou se você quer baixar só um arquivo ou só uma pasta, sei lá. Porque é um pack relativamente grande, por isso que eu deixei no Google Drive, porque você pode escolher o que você quer baixar ou se você quer baixar tudo mesmo, certo? E rapaziada, apesar de ninguém ter reclamado do meu encurtador de link nos últimos vídeos, eu vou estar deixando para vocês aí no final do vídeo um vídeo de como passar pelo meu encurtador de link, certo? Então, se eu lembrar, eu deixo aí para vocês. Bora pro vídeo. Ah! Ah!